E eu novamente aqui na Esmalteria Afrodite, no centro da cidade. Olha, eu quero trazer muitas novidades para vocês e algumas dicas também, né? Estamos em uma época bem seca agora, período chuvoso acabou. E geralmente nessa época o que acontece, né? A pele resseca, o cabelo resseca, tudo resseca. Por este motivo eu quero te apresentar várias linhas que vão te auxiliar, principalmente se o assunto for os cuidados com a sua pele do rosto, tá? Que exige uma atenção especial. Primeiro passo, você já deve saber, exfoliação. Segundo passo, o uso do protetor solar. E o terceiro passo, gente, você precisa hidratar a sua pele. Ela exige cuidados especiais. Por isso que eu quero te apresentar essa linha de hidratante facial, tá? Que vem com extrato de aloe vera. Toque de natureza, ok? Você encontra aqui na Esmalteria Afrodite. Quero te falar também dessa linha maravilhosa que faz um sucesso, inclusive é uma linha italiana, tá? Essência de Pose, é um creme hidratante que já vem com o protetor solar. Aí aqui você encontra para a pele normal e você encontra também para a pele mista e oleosa. Então você já sabe, né? Seu rosto, a pele do seu rosto exige cuidado especial. E para você que sofre com acne, espinhas no rosto, e essa linha aqui, quero te apresentar. Inclusive, se você comprar o kit, o sabonete, já vem grátis, gratuito para você. Primeiro passo, você vai lavar, tá bom? Com o sabonete. E o segundo passo, você vai utilizar o creme, ou seja, o gel. Lembrando que você deve fazer esse processo duas vezes por dia. De manhã, ao acordar, e à noite, antes de dormir, ok? E vamos continuar com assuntos interessantes que eu tenho certeza que você vai gostar. Agora, com esse período, também vem aqueles problemas com os mosquitos, né? E é H1N1, e é o mosquito da dengue, então você precisa cuidar. Por isso que eu quero te apresentar essa linha completa que chegou aqui na loja recentemente, que é novidade, tá? A linha da Amazônia é o repelente, galera. Lembrando que é antialérgico, viu? Aqui você encontra ele em spray e ele em creme, tá? E olha, tem para as crianças, principalmente para as crianças, você encontra aqui na Esmalteria Afrodite. E eu quero te falar também de uma esponjinha, principalmente para as maquiadoras que estão aí assistindo, para você que gosta de se maquiar, toda mulher gosta de se maquiar. Esta esponjinha, gente, olha, é um sucesso, eu preciso falar para vocês um pouquinho dela, que você encontra nesse modelinho e você encontra assim também, ó, esse modelinho. Olha, gente, essas esponjinhas, ela suga o excesso da base e do corretivo, tá? E espalha uniformemente, lembrando que é utilizado assim com batidinhas no rosto, tá? Olha, muito usada, super famosa, você precisa ter uma dessa aí no seu estojo de maquiagem. E quero te falar também que está com uma mega promoção em vários produtos também aqui na Esmalteria Afrodite, que olha, você vai encontrar a linha da Colos, que você vai encontrar a linha da Cigana e também você vai encontrar a linha da Alpha Beauty. Gente, são sombras, são corretivos, são batons, tá? São os blushes, tem os pós compactos, vocês estão vendo aí na telinha. Viu só que legal? Então corra pra cá e aproveite você também, tá? Esmalteria Afrodite, localizada aqui no centro da cidade. O telefone aí na telinha, 3322-9274. Aqui, com certeza, a sedução está em suas mãos.